Para o estaleiro Wellcraft, missão dada é missão cumprida, e essa com louvor. Estamos aqui em Santa Catarina, no batalhão da Polícia Militar Ambiental, apresentando essa Wellcraft 220 versão FS, totalmente configurada para uma missão muito especial de proteger o meio ambiente. Hoje em Florianópolis, onde fica a sede, vamos fazer a entrega técnica do barco, receber as equipes que vão operar essa viatura, conforme eles chamam aqui, e claro que navegando nesse litoral fantástico, um barco que vai aí ter esse trabalho muito valioso de proteção. Essa lancha já é valente desde a sua concepção, inclusive é certificada para mar aberto. E essa unidade aqui, especificamente com a motorização mais potente indicada pelo estaleiro, que são 200 HP, para ter alta performance e velocidade em eventuais abordagens. Inclusive, para isso também, está configurada com esse borrachão em volta aqui do verdugo, algo que ficou, além de bonito, deu esse look mais profissional aí para o barco, para proteger justamente as águas aqui do estado de Santa Catarina. Estamos aqui com o comandante Tenente Coronel Marledo, responsável aqui pelo 1º Batalhão da Polícia Militar Ambiental, hoje em Florianópolis. Comandante, muito bom dia, um orgulho muito grande de ser brasileiro, acima de tudo, de saber que esse barco vai cumprir uma nobre missão de proteção do meio ambiente. Gostaríamos de conhecer um pouco desse trabalho e sua saudação aí para o pessoal que está nos assistindo. Olá, bom dia a todos, né? Obrigado pela recepção, obrigado pelas falas. Essa embarcação vem de um trabalho já há longo tempo desse batalhão, né? Primeiro porque o batalhão ele tem a circunscrição em todo o litoral catarinense. Ela vai para Balneário Camboriú, né? Então a gente tem uma unidade aqui em Florianópolis, em Balneário, em Joinville, em Laguna, que vão conseguir fazer melhor esse trabalho no litoral catarinense. Maravilha, muito bem preservado, muito bonito acima de tudo. E qual é uma missão típica dessa embarcação? Ela faz patrulha, né, e a ideia é fazer o controle dos recursos pesqueiros, da pesca, propriamente dita, né, e de ações de policiamento ostensivo no litoral catarinense. Muito ligado à proteção do meio ambiente, isso quer dizer então, pesca predatória, uso de equipamento irregular, quais são as situações que mais acontecem? Balneário Camboriú fica ao lado de Itajaí, que é o maior porto pesqueiro do Brasil e a maior frota industrial do Brasil está naquela região. Então realmente a gente tem uma necessidade de ter um aparato técnico para fazer esse trabalho lá e que vai poder realmente desempenhar o trabalho de fiscalização e controle da atividade pesqueira naquela região. Está com equipamento, com certeza, preparado para essa missão, né? A empresa nos apresenta um bom produto que para nós atende as especificações que a gente precisa e a gente vai poder cumprir as missões melhor com um bom equipamento adequado à nossa missão. Então, que tal uma navegação em alto estilo para mostrar todo o potencial do barco aí com sua equipe? Vamos nessa? Vamos nessa? Ok. Maravilha de estar fazendo parte dessa missão dada e vamos ver se vai ser missão cumprida. Primeira saída aqui do barco, hoje três ali na tripulação. Essa unidade tem um guarda-mancebo especial com essa abertura aqui pelo meio, justamente para esse tipo de embarque e desembarque, inclusive também abordagens que muitas vezes ocorrem. Então essa aqui é uma configuração de 4 tripulantes, normalmente eles navegam entre 3 e 4, então a gente vai fazer um teste bem realista aqui de desempenho. Conta qual é a nossa medição agora de aceleração. É medição tá no zero. Para a gente ver, ela vai planar o quanto que ela vai demorar para o planeio dela e quanto tempo ela vai demorar para atingir o top. Vinte. 30. Sem trimar. 40 milhas. Vai 40. Vou começar a trimar. Comecei a trimar. 45. Por vento e corrente. A gente vai sair um pouco, chegar até a ponte de luz ali, que aí a gente vai estar exposto ao vento nordeste. Que hoje já está forte, deve estar 23 nós, assim de vento.
Transição de mar aberto, curva fechadinha com vento. Pegando vento de través agora. Pega mar de popa. Marco continua bem seco, curva bem fechada, bem agressiva. Vou virar aqui, ó. Mais uma curva fechada com vento. Testando estabilidade. Acelerando agora, vento de popa. Aí a pomba da sala fica tão gostosa. Mesmo com bastante vento e mar, ó, fica outro mar, fica super vento, estável. É, a gente tá navegando aqui, ó, com 20 milhas de vento, navegando também a uma média de 23 nós. E a navegação tá estável, tá segura e tá sem molhar. É, chama muito a atenção, o barco muito seco, não tem uma gota no para-brisa. Porque assim, a pena que o vídeo ele não reflete exatamente o quão encarneirado e encrespado está o mar. Porque realmente, quem navega em Bahia sabe que essa onda curta, com o vento, é muito chato de navegar. E o barco está navegando super bem. Geralmente um barco de 22 pés, num vento desse, ele já está molhando bastante. A gente já está aqui bem encharcado. A 40 milhas por hora o barco, com 5 pessoas aqui na parte de trás, e tá seguro, tá vendo? 45 milhas agora. 45 milhas, falando aí coisa acima de 40 nós, barco bem suspeitado, 5 adultos a bordo. O piloto tá bem aqui, animado aqui com os resultados, estão bem satisfeitos com o desempenho. Aceleração, curva. Barco seco, mas o principal, velocidade, eles estão surpresos e nós aqui também. Olha, além desse desempenho que chamou a atenção aqui também, como esse motor é silencioso. Comandante Marledo, o que achou dessa navegação aqui, um teste com o barco? Gostei do barco, ele atende a todas as especificidades que a gente exige, agilidade, rapidez, conforto à tropa, segurança na navegação. Então, para nós é fantástico e a gente está bastante satisfeito com o produto. O Dado Fonseca, que já tem muita experiência de navegação e outros barcos, inclusive os grandões, né? Fonseca, o que achou aí do desempenho? Sim, o barco é bom, o conjunto ficou bem forte, eu acho que até acima do que a gente precisaria, mas motor de sobra é sempre bem-vindo. O barco é bem ágil mesmo, a arrancada do zero, desde quando a gente está navegando a 20 milhas em que a gente precisa dar o top, ele chega a mais de 40 milhas de uma forma bem rápida. E lembrando que a gente está navegando vazio, a gente não está com tanque cheio de água, não está com tanque cheio de combustível. Isso influencia muito no equilíbrio do barco, tanto que quando ele ficou 5 policiais na parte de trás, ela ficou bem estável navegando, inclusive aqui na região norte, que tinha um vento nordeste forte, e ela navegou sem molhar, a navegação limpa, lembrando que é um barco de 22 pés. Então, quem navega sabe que um barco de 22 pés navegando a um vento de 20 nós, não é para ser muito confortável, é para molhar, e o barco surpreendeu nesse quesito. Mas dá para ver aqui, o para-brisa, pouquíssimos respingos aí, e o barco entregou. Pessoal, inclusive, foi descobrindo os limites, ganhando intimidade aí com a embarcação, vai ficando cada vez mais suave a navegação. Claro que uma entrega como essa merecia aqui a presença do Fábio, um dos diretores aqui da Webcraft. Ah, Fredão, isso aqui é uma satisfação, cara. Isso aqui mandou pra mim aqui, é muito além da grana, é muito além de todo o processo, né? Ver um barco nosso atendendo um órgão público é um negócio que... E totalmente relacionado ao Wellcraft, né? Que é, meu, polícia ambiental. Isso aqui é sonho, cara. A gente atender esses caras, pra mim, é uma realização. Só posso resumir a isso. Obrigado aí pela confiança de todos aí, viu? Não, e deu pra ver nitidamente. O pessoal ficou muito satisfeito com o barco. Zero testes agressivos. Barco entregue. Agora o pessoal fazendo algumas checagens ali. O Fábio ali do Saleiro também está fazendo essa orientação para eles. O pessoal esteve, inclusive, visitando o Aircraft lá em São Paulo. Essa unidade aqui tem o singelo nome do Amorim, que é uma homenagem a um sargento que deixou um legado muito importante aqui na Polícia Militar Ambiental. E com certeza vai honrar este nome fazendo essa nobre missão de proteger as águas de Santa Catarina. Comandante, como nós gostamos de dizer para o Aircraft, missão dada, missão cumprida. Qual é o seu relatório aí do nosso trabalho e desse dia de hoje de navegação? Para nós, a conclusão de um sonho, porque a gente precisava desse equipamento para estar
sendo utilizado na região de Balneário Camboriú. Foi cumprida essa missão, né? Foi fielmente cumprida essa missão, que a gente está aqui com o equipamento testado, aprovado, né? Com todas as picuinhas, né, que a gente observou e trouxe a empresa se superou em todos aqueles desafios que a gente colocou ela, então a gente pode concluir que teve realmente a missão cumprida. Olha, para nós como brasileiros, para o Wellcraft como estaleiro, foi um orgulho muito grande, até porque qualquer missão que vocês vão fazer de proteção, a cada pequeno movimento vai fazer a grande diferença, né? Estamos muito felizes, eu, o canal Tempo Boats, muito feliz de poder cobrir este momento hoje junto com o pessoal da Wellcraft, Polícia Militar Ambiental de Santa Catarina. Queremos te agradecer e parabenizar pelo belíssimo trabalho. Eu é que agradeço e obrigado a tudo que aconteceu no dia de hoje. A gente fica muito feliz com o que está acontecendo aqui. Maravilha. Então, estivemos aqui hoje em Santa Catarina. Esse barco aqui vai cobrir mais a parte lá de Balneário Camboriú, mas hoje é apresentação, teste, entrega técnica em Florianópolis, terra do meu pai. Então, estou muito feliz de estar aqui também com meus ancestrais. Ah, né? Legal. Que bom. Muito obrigado.